dessas e cada vez mais eles se aprimorando na criação de produtos. E aí, galera? Vou fazer um off-road aqui, meus amigos. Não porque eu queira andar com a moto e judiar. Opa! É que eu escutei um barulho ali na mata que, meu amigo, eu não sei o que eu ouvi, mas não foi um boi, não foi uma vaca, não. Caramba! Bom, na verdade, só por garantia, né? Eu vou dar uma aceleradinha, porque, cara, o som que eu ouvi, eu vou até ver se o vídeo que eu tava fazendo eu consegui gravar. Mas, putz grilo, cara, é uma mata bem fechada onde eu tava. Tem uma residência ali, entendeu? Um portãozão. Mas, por via das dúvidas, eu não quis fazer, né, muita aventura. Tô aqui voltando pra casa. Olha que pedra bonita, cara. Eu nem tinha reparado quando eu fiz a primeira parte do vídeo que eu tava falando, né? Mas enfim, já saí chutado porque eu não sei o som que eu ouvi, cara. A moto estava desligada, não tinha absolutamente nada, né? Aonde eu estava ali, a não ser o portão de uma chácara, de um sítio. E eu já tava ouvindo uns barulhos meio estranhos no mato, cara. Mas aquele ronco, aquele ronco, meu amigo. Ah, não sei não, cara. Eu não sei se aquilo era uma onça, não, velho. Mas eu não consegui ver nada, entendeu? Foi apenas assim, tipo, uma coisa que eu particularmente me senti compelido a sair de onde eu tava. Ai, caramba. Mas beleza, bom, esse vídeo aqui, na verdade, não era nem exatamente para ser um vídeo sobre um possível avistamento de onça, né? Eu tava num lugar muito bonito, então eu deixei quieto, né, onde eu tava. Vou fazer um vídeo por aqui para falar um pouco, de preferência, né, em um local que não tenha nenhum risco de eu ser surpreendido por algum animal silvestre que gosta de comer carne. eu não vou dizer que teve, tá? Eu até vou ouvir o barulho para ter certeza que eu não tô ouvindo coisa, né? Mas para todos os efeitos, eu vou parar a moto aqui e vou ver se eu consigo fazer o vídeo que eu tava fazendo anteriormente. Bom, meus caros, eu já fiz o vídeo que eu ia fazer. E agora eu vou voltar para casa, porque depois eu vou dar um rolê garupado para testar se esse barco. Eu ainda não sei se eu vou colocar o vídeo da cena, pelo menos, que eu ouvi o barulho. Eu vou analisar pelo programa de edição de vídeo se dá pra ver um som um pouco mais. Se dá pra ver o espectro, né, da voz, quando a gente faz a edição de vídeo. Você vê o quão alto ou baixo tá o som, se tá passando os limites, né, da qualidade. Então eu vou ver se eu consigo mostrar para vocês, caso o microfone tenha captado, para vocês terem uma ideia, né, do que eu ouvi. Talvez não vai dar para captar porque eu estava falando muito perto do, como se fala, eu estava falando muito perto do celular para poder ter um áudio bom, né? Porém, depois do barulho que eu ouvi e por eu não saber em que parte da mata aquele som ocorreu,
pode ter sido apenas, de repente, um veículo longe, entendeu? Mas foi muito estranho. Não parecia veículo. Não parecia, porque o único lugar que podia passar veículo... Opa, se eu, na verdade, reduzir a marcha aqui. O único lugar que poderia ter passado veículo seria ou por mim ali, onde eu estava, ou lá na parte da assim, dessa parte da rua que é exatamente onde eu estou passando agora. Então, meus caros, não sei não o que eu ouvi. Tava estranho, de vez em quando eu escutava alguma coisinha na mata, tava meio quieto, mas para todos os efeitos eu fiquei meio pensativo, né? Porém, aparentemente, não era nada. E a parte boa é que eu tô inteiro. Bom dia. Agora fica um mistério. Será que eu ouvi uma onça? Será que havia uma criatura que estava rondando a Intruder 125 e o Clayton do canal de vídeos gravados? O que será que eu ouvi na mata? Mistério. De noite ali eu não voltaria não. Só se eu tivesse com o jipão, né? E ainda com a possibilidade de talvez atrair a atenção dos donos daquele local ali, daquela chácara. Então, para todos os efeitos, né, eu não faria um retorno ali com o intuito de mostrar ou de tentar descobrir o que teria ali, mesmo com lanternas, mesmo dentro do Jeep. Mas curiosidade não me falta não. Porém, para não acabar levando de repente um susto, por conta do dono da propriedade tentando entender o que é que um doido num Jeep está fazendo de noite perto da casa dele, eu deixarei quieto essa ideia. Mas não é nem 9 horas da manhã ainda, cara. São exatamente 8h30, cara. 8h30. Então, assim, eu não sei se tem alguma mata de muito fechada, se houve coisa, se tem algum bicho perdido ali, não sei. Mas, enfim, eu não quis ficar pra descobrir. Guardei tudo, liguei a moto pra fazer barulho, né, pra caso a criatura estivesse perto, ela achar, né, que havia alguma coisa ali perto, né, que nesse caso havia, seria eu. E... bom, ficou, né, aqui o pensamento. Ficou aqui o pensamento, né, do que raios poderia ser. Mas a dúvida fica no ar aí, que eu não sei o que é. Senti vontade de subir aquela rua ali pra ver onde dá. Acho que vou esticar o vídeo fazendo essa exploração. Só um minutinho. Bom, tive que me posicionar aqui. Eu sei que tem esse condomínio aqui que tá vendendo essas casinhas. Olha que bonitinhas, cara. Poxa, legal. Só vou dar uma olhada aqui, né? Porque eu gosto de explorar, sabe? Assim, eu falei anteriormente que eu não sou muito de explorar, né? Num outro vídeo aí. Mas, assim, eu gosto de explorar. Só não sou exatamente a pessoa que dá o primeiro passo para falar, ah, vou fazer isso. Porque muitas das vezes eu paro em ruas como, por exemplo, essa aqui, ó. eu não sabia que aqui era uma rua sem saída. Mas legal, né? Tá vendo? É importante, né? É importante explorar. Olha a vista, que bonito, cara. Como aqui é uma rua sem saída, de repente eu posso até fazer vídeos aqui, né? Fico longe, pego a minha câmera, entro aqui e faço um videozinho, né? Como quem não quer nada. Desde que eu não atraia a atenção de pessoas que moram na região, né? Mas, para todos os efeitos, né? Fica aqui, né? Um final do vídeo. Eu acho que eu não vou subir porque a rua é bem chatinha de subir aqui. Eu prefiro subir pelo outro sentido que eu estava fazendo. Então eu vou seguir aqui para a esquerda e voltar para casa. Um forte abraço. Fiquem com Deus. E até a próxima. Vou parar o vídeo aqui aproveitando que eu tô de boas. O que será que eu vi, hein, pessoal? Ou melhor, vi não. O que será que eu escutei na mata? Mistérios misteriosos. Falou, pessoal.